Boa tarde, gente, boa tarde aqui, prazer ter você aqui comigo no seu canal Eletroari BH, esse canal de dicas rápidas, dicas fáceis para problemas que parecem ser muito difíceis, mas no final a gente vê, ah meu Deus, que é muito fácil de resolver. Bom, barulhinho porque aqui é uma oficina, testando uma máquina, então vou tentar falar um pouco mais alto, aí você escuta aí, tá? Primeiramente eu já quero pedir para que você se inscreva nesse canal, se inscreve aí, ativa o sininho que está em algum lugar, para que o YouTube entenda que você gostou e possa indicar para você nossas dicas toda segunda e toda quinta-feira. Outra coisa, vem participar do nosso grupo de WhatsApp, grupo do Instagram, daqui a pouquinho nós estamos no segundo grupo de WhatsApp, lá a gente se ajuda muito, tirando dúvidas uns dos outros, é isso aí. Outra coisa que eu sempre digo para vocês, né, tá virando figurinha carimbada aqui, é a nossa lojinha lá no Mercado Livre, vou deixar aqui o link, tá? Lá não tem muitos itens ainda, o que não tiver lá você me chama aqui e eu corro atrás e envio para você. Compra segura, entrega segura pelos correios, pagamento por Pix, transferência, cartão de crédito, boleto, é isso. Bom, gente, a outra coisa, não esquece de compartilhar esse vídeo aí com quem precisa e assista do princípio ao fim, hein? Faça favor. Gente, essa máquina aqui, inclusive eu estou testando, ela estava quase pronta. Ah, quase pronta não, estava pronta. Essa máquina estava... Vou ter que gritar aqui, caralho. Essa máquina estava quase pronta. Aí, gente, na hora de centrifugar, pintou um barulho lá no cesto, um negócio estranho. Ah, vamos ali. Aliás, eu já gravei essa parte. eu já gravei, a Chiquinha tá ali olhando pra mim. Eu já gravei essa parte. Eu vou mostrar pra vocês aí. Ah, meu Deus. Vamos ali. Volta e vem aqui comigo. Ah, curta essa vinhetinha azulzinha primeiro. Curte a vinhetinha aí e eu vou te mostrar. Gente, então tá aí, ela já tá desmontada. A tampa dela tá aqui. Tá vendo, ó? E maquininha que gerou vídeo, viu? Que gerou muito conteúdo aí pra gente. E uma coisa interessante, tá? Uma vez um vendedor perguntou pra mim assim, a sua máquina lá, né, no eixo de centrifugação, a rosca em cima ou é no meio? Rapaz, eu nunca tinha visto. E ela com rosca no meio, olha aí, ó. Normalmente as que eu peguei a rosca era aqui, né, gente, ó, bem em cima. Ah lá, essa aqui é no meio, ó. A porca com rosca inversa aí, ó. Então, como eu tô segurando aqui com uma mão só, vou pegar minha chave, ela inversa, eu vou tirar, né? Vocês já viram em outros vídeos meus aí como é que faz pra tirar. Tem vídeo aí que tirando com facilidade e tem vídeo aí tirando com dificuldade. Então nós vamos tirar ela aqui, por quê? Porque o defeito fica aparecendo com isso aqui, ó. Olha lá, ó, escuta. Do nada, gente, do nada. Eu comecei a testar essa máquina hoje para entregar ela amanhã. A gente acabou vendendo. E olha aí o barulho, ó. Então, sei lá, deve ter alguma coisa no fundo desse cesto aí, tá? Então tá aqui, eu vou tirar, mas eu queria mostrar. Eu particularmente nunca tinha visto ainda lá. Né? Ela não tem rosca em cima, a rosca realmente é no meio aqui, ó. Aqui o parafuso, ele não tá em cima, né, a porca. Ele tá embaixo. Então eu vou tirar e já volto para mostrar para vocês, até já. Gente, graças a Deus ele saiu muito fácil, ó. Tive que dar umas marretadinhas. Saiu muito fácil, tá? O intuito aqui não é mostrar como tirar isso aqui não. Isso aqui a gente já viu em outros vídeos, tá? Ao contrário mesmo, ó. Que legal. Aí. Então agora eu vou puxar o danadinho do cesto. Só um instantinho eu já volto, tá? Até já. O cesto já tá aí, sacadinho, bonitinho. Gente, agora olha isso. Aproveitar e fazer uma limpeza higiênica, né? Mas olha isso aqui. Isso aqui é algum produto que passaram. Gente, que coisa mais estranha. E aí aquele barulho de raspar. Então me responde se você sabe o que é isso aí.
Um de vocês sabe aí, por favor, comenta no vídeo aí. Por que será que passaram isso no cesto? Tá? Fica aguardando alguém, um de vocês me responder aí. Então eu vou aproveitar e fazer uma limpeza nessa máquina. Montar a danada de novo, porque essa máquina tá vendida, gente. Vocês viram aí, era uma máquina que tava jogada aqui. E eu ajeitando daqui, ajeitando dali, ajeitando daqui, ajeitando dali, sem gastar nenhum real. Tá? Então, vem comigo, vamos encerrar esse vídeo. E por favor, escrevam aí. Eu tive que desmontar de novo, que pintou esse barulho. E era isso aqui que tava aqui, ó, na lateralzinha, tá? Então na realidade esse canal não é, sempre falo que não é tutorial, tá? As minhas dicas para técnicos são dicas a custo zero, tá? A gente abriu aí, vocês devem ter visto num vídeo atrás, uma mentoria para quem quer aprender a parte comercial do negócio, que é comprar e vender máquinas, tá? É uma mentoria, tá? A um custo nota 10 aí para vocês, mas as minhas dicas para consertos ainda ela continuam a custo zero, tá? Mas então me ajude aí, por favor, a decifrar o que é isso. Vem comigo, gente. Vem comigo, vamos encerrar. Até já. Bom, voltei. Vocês não estão me vendo não, né? Tá me vendo que eu tô falando aqui muito próximo do microfone, porque nós estamos testando ali uma máquina, o chicote tá solto, batendo no gabinete e fica fazendo esse barulho. Bom, eu voltei. Você viu lá, gente? Que negócio estranho. Peraí, vem aqui. Peraí, um minutinho só. Ó, vamos lá. Vocês viram que troço estranho? Né? Sei lá. Esquisito, nunca vi. Um barulho ali na hora da centrifugação, né? Esquisito, ó, um negócio raspando. Aí, vocês viram ali. Eu mostrei pra vocês, mas eu fiz questão de trazer aqui. Olha, gente. Alguém aí mais experiente que eu, pode me dizer o que é isso? O cesto é de alumínio, então não é pedaço do cesto que raspou. Não é. Lá no tanque. É isso, no tanque. Não é o cesto, que o cesto não é de plástico, que raspou no tanque. Então alguém passou isso aqui. Aí, ó. Alguém passou com uma espátula aqui, gente, ó. Aí, ó. Agora por que? Se o tanque não tem furo, por que motivo fariam isso? Então, deixa eu chegar mais perto aqui, porque o barulho tá demais ali, né? Então você que é mais experiente que eu, você que é muito mais experiente que eu, porque eu sou técnico do meio, sou intermediário, me diz o que pode ser aquilo ali, por qual motivo. Então, deixa nos comentários aí o que você acha que é. Esse foi um vídeo muito rápido, hoje quinta-feira, né? Não tinha proposta de gravar vídeo, gravar conteúdo, mas eu quis vir aqui, quis vir, é isso? Eu quis vir aqui e mostrar pra vocês. Isso pode parecer pra você que é muito experiente um vídeo besta, um vídeo bobo. Ah, meu Deus, pra que mostrar isso aqui? É porque senão tem muita gente como eu, se eu não faço isso hoje, tem muita gente que não dorme à noite, porque eu não durmo. Uma máquina vendida e vai ser entregue amanhã. Lucro com garantia, tá? Outra coisa, então para encerrar, antes de encerrar, eu quero dizer para vocês que já está no ar as nossas vagas para o curso / mentoria, onde você vai aprender não, eu vou mostrar para vocês qual caminho eu seguir para hoje ganhar entre R$4.000 e R$4.500 comprando e vendendo máquinas de lavar, tá? É isso. As nossas dicas aqui para os técnicos iniciantes continuam aqui a todo vapor, mas tem muita gente querendo também comprar e vender máquinas, tá? Então, já começou a nossa fila de espera. Se você se interessa por esse assunto, você vai assistir vídeos para trás aí que nós estamos falando sobre isso, tá lá, fature R$4.500, tá? Entra nesse vídeo, assiste ou manda para mim o seu contato. Ah, Charles, quero ficar na fila de espera, quero saber
quanto vai custar isso, quanto tempo é essa mentoria, como vai ser essa mentoria, enfim. Nós estamos fomentando isso, estamos anotando, estamos escrevendo, estamos tendo ideias de como vai ser isso, né, gente? Tem muita gente vendendo curso por aí, mequetrefe. Aqui não, aqui eu pego na mão. Eu pego na mão. Eu não converso com você só por aqui, não. A maioria de vocês me chama no WhatsApp e nós temos o nosso grupo do WhatsApp para isso também. Eu atendo a hora que for, certo? Bom, então tá aí, mais um probleminha resolvido. E para encerrar, eu sempre digo, Eletrari, ai, Eletrari. Ai, porque pra tudo tem jeito. Grande beijo, forte abraço, a gente se vê. Até o próximo vídeo e a próxima dica. Tchau.